Fala galera, beleza? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse som de água. É som de gota d'água, né? Vocês vão ir treinando, daí na hora que vocês começarem a fazer esse barulho, é só daí vocês darem deixar um pouquinho mais alto, treinar, né, para deixar mais alto e um pouquinho mais fino o som, ó. Ó. Viram? Se você aprendeu, deixa o like e se inscreve no canal.